1906, we set sail from the cold Key of Cork. We were sailing away with our cargo of bricks for the Grand City Hall in New York. We'd an elegant craft, she was rigged fore and aft, and oh, how the trade winds blew her. She had 23 masts, she stood several blasts, and they called her the Irish Rover. We had sailed 7 years when the measles broke out, and our ship lost its way in the fog. And the whale of our crew was reduced down to two, that's myself and the captain's our dog. Then the ship struck a rock, oh Lord, what a shock, and nearly tumbled over. Turned 9 times around, and the poor old dog was drowned. I'm the last of the Irish Rover. Well, the ship it sails in half an hour to cross the broad Atlantic. Three friends are standing on the quay with grief and sorrow frantic. Sejam todos bem-vindos ao Entre Linhas Especial Cerveja Artesanal. E o ideal seria começarmos na fabricação da cerveja, mas como aí nós não seguimos a linha do politicamente correto, vamos começar bebendo as principais cervejas e apresentando a vocês qual é a característica de cada uma. Não é isso, Márcio? Sim, exatamente. Você que é especialista, é sommelier de cerveja artesanal. Isso, eu sou formado em gastronomia. E aí, numa das matérias do meu curso, eu conheci a cerveja artesanal. E aí me encantei e fui estudar cerveja. E terminou o curso de gastronomia? Terminei o curso acabei trabalhando na área um pouco, um certo tempo. Mas o caminho da cerveja foi mais forte, me puxou. Inclusive, eu soube que você até trabalhou no Cid Solé. Eu fiz um estágio lá, quando eu estava no fim de curso lá. E eu fui, trabalhei lá uns 3 a 4 meses, quando eles estavam no Brasil. Eu era chefe do restaurante internacional. Na área de gastronomia. Exatamente, trabalhava no restaurante do Cirque du Soleil. Então não tem nem o que discutir com você, eu só tenho a aprender. Nada, né? Todo mundo tem que aprender. Cerveja artesanal hoje, que é uma mania nacional, sim, que eu acho que já está saindo do modismo, já está se concretizando como uma opção. Claro. Né? O que você tem para nos explicar aí sobre as qualidades de cerveja? Quais são as principais cervejas artesanais? Hoje em dia, eu não falo leigo, porque ninguém é leigo no meio de cervejeiro, as pessoas acabam não tendo a oportunidade de conhecer o produto. Muitas pessoas que você fala de cerveja artesanal, às vezes nem sabe que existe, porque como a gente costuma dizer, o mercado ainda é um mercado em expansão. Então a gente ainda é uma porcentagem muito pequena do grandioso tamanho que é a cerveja no mundo. Então a cerveja artesanal aí, ela não chega uma porcentagem irrisória. Então muita gente ainda não tem a oportunidade de beber cerveja artesanal. Mas até pelo quanto tempo tem que ser formado em gastronomia? O meu curso foi em 2013 que eu formei. Pois é, nós temos aí 4 anos quase. Sim. O pulo, o espaço que a cerveja artesanal... Não, é exponencial, né? O que existia, é bem considerável. O que existia de cerveja artesanal ano passado, hoje é mais o dobro. E vem se dobrando do sempre dobro. Se dobrando do dobro. Você tem ideia, num dado do concurso nacional de cerveja, ano passado a gente teve 1.200 cervejas inscritas. Esse ano passou, quase chegou a 4 mil cervejas inscritas. Então o crescimento é exponencial. A gente espera, porque a gente investe nesse mercado, que cada vez mais as pessoas conheçam a cerveja artesanal e se encantem, porque isso é encantador. Agora, uma pessoa que fez um curso de gastronomia, uma pessoa que trabalhou ainda que estagiário no Cirque du Soleil, tem que ter o bico refinado. Por que a cerveja artesanal? A cerveja artesanal, igual eu te falei, em uma das matérias eu conheci a cerveja artesanal e me encantei. A cerveja artesanal, ela tem um carinho, né? A gente sente a mão do cervejeiro. Não é aquele negócio, apesar de existir grandes indústrias que fabricam cerveja artesanal, mas eu estou falando aqui no nosso meio mesmo, onde ainda existem várias cervejarias, micro cervejarias mesmo, nano cervejarias que produzem uma quantidade pequena, a gente sente o carinho do cervejeiro com a cerveja. A gente sabe que para ele chegar no ponto que a cerveja está, aquilo ali foi uma demanda de estudo, de trabalho muito grande, com uma dedicação imensa. Assim. Agora, a cerveja artesanal, se como a gastronomia, você quando bebe uma cerveja artesanal, você bebe só pela boca? Não. A cerveja artesanal é uma experiência gastronômica, né? Então a gente fala que o nosso maior dizer no meio da cerveja artesanal é beba menos e beba melhor.
Então não quer dizer que a gente tem que beber em grandes quantidades um produto que não vai te trazer nada além de uma tontura, de ficar bêbado. Já na cerveja artesanal, você tem uma combinação de maltes, de aromas, de sabores que te traz uma experiência gastronômica. Que a gente vai fazer no final aqui, a gente vai fazer uma harmonização meio diferente do que o pessoal está acostumado, mas a cerveja artesanal é uma experiência gastronômica. Você vai combinar a cerveja com comida e isso é incrível. Então, você acaba a cerveja artesanal, ela é como vinho? Tem aquela que se parece melhor com carne, exatamente. Melhor, a cerveja artesanal, assim, eu ouso falar, às vezes o pessoal do vinho chega até me criticar, ouso falar que cerveja artesanal para combinar com comida é até melhor. Porque se, assim, eu não sou um entendedor de vinho, mas eu já estudei vinho. No vinho você tem uma seleção de 4 ou 5 uvas diferentes, com seus terroirs, e cada safra vai destinar aquele tipo de vinho. Na cerveja artesanal você tem 4 ingredientes. Nesses 4 ingredientes, você tem vários modificações desses ingredientes. Então, no malte que faz a cerveja artesanal... Não, então, mas não deixa ver que eu já quero logo. No malte, por exemplo, você tem várias variedades de malte, que isso vai fazer várias misturas que vão trazer vários estilos. Então eu posso dizer que a cerveja artesanal pode combinar com qualquer alimento. Então você fala, ah, Márcio, eu tenho isso, a gente vai achar uma cerveja. Hoje são mais de 130 estilos de cerveja. Então é possível que não vai combinar com alguma coisa que você vai comer. Estilos, você fala, é sabores? Sabores são receitas, são padronizados aqueles sabores, algumas características que imprimem na personalidade na cerveja. Assim. Então é um estilo. Você separa 3. 3 estilos distintos. Quais são as principais? Hoje aqui eu coloquei até na ordem para a gente tomar. Hoje a porta de entrada praticamente de todo bebedor de cerveja artesanal é na cerveja de trigo. Aqui a gente está com a cerveja que é a minha cerveja, da nossa cervejaria, que a gente produz aqui em Sete Lagoas. E é uma cerveja de trigo com flores de camomila. Por que ela é a porta de entrada? Ela não é uma cerveja que dá um impacto muito forte, diferente daquelas que a gente já estava acostumado a beber. Então você sai daquele mainstream, que é aquele meio que está todo mundo bebendo cervejas populares, e você pula para uma especial que não vai te dar um impacto muito grande. Mas eu estava bebendo nesse meio aí, eu posso pular já essa? Claro, isso, já, não já, é, isso não é regra. Já, isso não é regra. Agora já? Já dá para degustar? Já dá sim. É. Aqui, ó, a gente vai tomar junto aqui. E aí eu quero que você me mostre também, o telespectador, aí, quais são as características. Então, eu vou te ensinar a beber a cerveja, então, para você ficar craque lá quando você for tomar uma cerveja artesanal. Então, a primeira coisa que você tem que olhar na cerveja é a aparência, né? Então, você vai olhar a formação de espuma. Então, essa cerveja aqui, ela tem uma boa formação de espuma. E uma boa persistência, você vê que a espuma ela não cai, ela fica presa no fundo, no meio do copo, é uma espuma isso persistente. É isso é qualidade. É boa cerveja ter uma espuma. Claro que a espuma ela tem vários fatores que beneficiam na cerveja. Uhum. Ela mantém a temperatura da cerveja, ela tem uma concentração de sabor maior, porque os óleos essenciais que ficam do lúpulo, que é um dos ingredientes da cerveja, ficam todos presos na espuma. Então, cerveja tem que ter espuma. Então, aí a gente já usou aí a visão. Exatamente. Depois que você vê a espuma, você faz uma análise na cor e na transparência da cerveja. No caso, essa aqui é uma cerveja amarelo palha e ela tem ela é meio turva. Por que ela é turva? Por ser uma cerveja de trigo. Aí você remete aí aos ingredientes. Aos ingredientes. Se ela fosse chata... Se ela fosse uma cerveja transparente, possivelmente ela não usaria maltes de trigo, que os maltes de trigo que dão essa turbidez. Acaba também que nesse estilo, é um estilo meio à parte, que ele também tem um conceito que é uma cerveja viva. Essa aí é a Weissbier, cerveja de trigo. Então quando você fala Weissbier, se diz respeito ao trigo. Ao trigo. O cheiro. Então vai, põe no nariz aí que a gente vai fazer a análise junto. Essa cerveja, classicamente, o estilo pet que tenha notas de banana e cravo. Isso não é que na cerveja tenha notas de banana, tenha colocado... Mas essa espécie tem... Esse estilo esse precisa ter esse aroma de banana e cravo. E come com o quê? Essa cerveja, por ser uma cerveja mais leve, que você vai provar e agora você vai ver, ela... Pode tomar. Essa aí que eu entro. Essa cerveja é uma cerveja muito leve, então a gente pede que sejam coisas leves. Então, acompanhamento com saladas, com coisas que não agridam muito o paladar, para não contrapor demais com a cerveja. Tem essa semelhança? Quanto mais forte o prato, quanto mais leve? Às vezes sim. Porque tipos de harmonização, você pode fazer harmonização por semelhança ou assemelhação por...
distinção. Distinção, assim, pode ser uma diferença. É, ou complementação. Uhum. Entendeu? Então essa aí é uma cerveja que Bem levinha. É uma cerveja que a harmonização por semelhança é uma melhor harmonização para ela. Então uma coisa mais leve. Uma saladinha. Umas saladas, queijos mais leves, não queijos muito curados, queijos mais brancos. A próxima cerveja que a gente vai tomar é uma American Pale Ale. Aí já é um. Essa é uma das mais populares, a Pale Ale. Exatamente. Hoje em dia o público pede muito essa cerveja, por ser uma cerveja mais refrescante. O pessoal acha que essa cerveja de trigo ainda é uma cerveja que em panzinha. Ela é meio termo. Essa aqui está no meio, ela não é uma cerveja muito forte nem muito fraca. Uhum. Então, para quem está no meio, acha muito interessante porque. Tem já é uma segunda etapa. Já é uma segunda etapa. Começa com essa aqui e passa para essa. Eu não falo que é regra, é isso que você falou. É igual paladar também. É igual paladar. Às vezes isso aqui não te agrada de primeira. Gosto é igual o rótulo. Cada um tem uma. Exatamente. E essa aqui é um estilo americano. É uma cerveja um pouco mais, cara, padrão, assim, né? Você vê que a diferença dela é um pouco mais amarelada. Mais amarelada, né? Um dourado mais profundo. Por quê? Por causa da combinação de maltes utilizados, os maltes, esses grãos, que dão as cores para a cerveja. Tem alguma aí semelhança de cor para sabor mais forte? Quanto mais forte a cor, mais forte... Sim, a gente vai beber depois aqui, você vai provar, uma cerveja com maltes extremamente fortes, maltes torrados, que ela vai dar escura. Essa intensidade, bem mais escura, ela vai dar essa intensidade. Então essa aqui já é um segundo nível, ela é um pouco mais forte, uma cor um pouco mais escura e um cheiro provavelmente um pouco mais forte também, com certeza. Você vai sentir aí um cheiro um pouco mais cítrico, um pouco mais herbal. E maracujazinho? Sente, sim, esse cítrico que remete a maracujá é bem interessante. E aí no paladar você vai sentir um pouco mais sabor de cerveja. Mais concentrado. Mas um corpo mais equilibrado, um corpo mais forte e com um amargor um pouquinho mais forte também. Sim. E aí então, o que seria bom, o senhor que é mestre Cuca, seria o prato? Essa cerveja que tem um amargor muito, um pouco mais persistente, para quem quer equilibrar esse amargor, pratos com algumas coisas agridoces, né? Bem interessante. Frutado. Porque o agridoce ele consegue quebrar um pouco esse amargor. Giló nem pensar. É porque você vai intensificar. Vai ficar mais, né? Mas se você gostar muito de amargor, não é uma pedida. É bom. Muito bom. Isso aí vai de gosto. É uma cerveja que também, por ter notas mais caramelizadas, você pode ver pela cor, também combina com carnes vermelhas. Você gosta de qual? Você essa entendeu? Hoje é a minha cerveja que eu mais bebo. Você mais gosta. Por ser uma cerveja com maior drinkability, a gente fala, né? Cerveja mais fácil de beber e você consegue beber em qualquer situação. E outra coisa, por ela ser mediana, a chance de combinar com a maior variedade de pratos é maior, né? Uma coisa que tá ali no seu médio paladar, vai quanto para lá, quanto para cá. De picolé de uva até picanha mal passada. Exatamente. Nem tanto, mas a picanha mal passada pega bem com isso. Pega bem. E aí a gente vai chegar num nível um pouquinho mais... Graduada aí. Então essa aqui é uma cerveja um pouco mais complexa, uma cerveja um pouco mais forte. Pela cor escura. E aí ela tem aquelas notas de malte mais torrado. É aquela. Ela tem uma espuma que bem marrom. Inclusive tem cerveja com chocolate, né? Exatamente. Tem adição de chocolate na cerveja, tem cervejas que fazem adição, mas essa cerveja ela tem uma nota muito forte de chocolate, sem precisar um cafezinho. Sem precisar chegar a adicionar chocolate ou café. Isso é bem só forte. As notas torradas. E aqui agora eu vou te dar uma coisa que é meio inusitada, no meio cervejeiro a gente gosta muito de fazer. Isso é um brigadeiro de chocolate amargo que você vai combinar com essa cerveja. Até porque... que enfim, isso é alguma coisa, né? Porque a picanha não apareceu, perdeu o bombonzinho, aí justamente para quebrar o amargo com o doce. Aí o que você vai fazer? Isso aí é por semelhança. Você vai colocar o chocolate na boca, porque essa cerveja ela tem um sabor de chocolate. Você vai colocar o chocolate na boca, quando você sentir que ele está meio derretendo na sua boca, você põe um gole de cerveja e mistura isso. É porque o pessoal fala em degustar, mas não é só beber a cerveja e comer, não é? Não, você tem toda aí você comer. É porque o pessoal acha que fazer a harmonização de cerveja é você comer e lavar a boca com a cerveja. Uhum. Não é, os dois ali, o alimento e a bebida, eles têm que estar junto na boca. E aí, então, aí o que acontece? Pode enfiar tudo na boca aí e toma aí agora que você está mastigando, dá um golão de cerveja aí. Não. Não, aí você não engole não, vai misturando a cerveja com o brigadeiro na boca e depois você me fala, não engole a cerveja não, vai misturando, vai bebendo e misturando. É muito interessante o que acontece assim no paladar. Você não consegue distinguir aonde toque, né?
É, você mistura os dois e fica incrível porque você não consegue determinar onde que é o chocolate e aonde que é a cerveja. Sim. Os dois ficam bem misturados. É uma arte, né? É cerveja, é uma arte. Como tudo na gastronomia, eu acredito que é muito bem pensado, muito bem trabalhado, que as pessoas consideram bem artístico mesmo. Agora, no que diz respeito à cerveja industrializada, também tem como degustar a cerveja industrializada? Exato, tem sim, porque as grandes cervejarias, elas já também, elas estão se preocupando com esse nicho. E elas estão fazendo aquisições grandes, estão comprando cervejarias artesanais e estão fazendo grandes cervejas também. De forma industrializada. De forma muito grande, industrializada. Muito bacana a sua aula, foi uma aula extremamente proveitosa. E agora, a partir de hoje, eu vou beber cerveja de uma forma muito mais prazerosa. Exatamente, vai ser uma experiência gastronômica. Não vai ser. Claro que a gente tem os momentos de beber cerveja para poder. Você já me empurrou 3 cervejas, o programa está só começando. Mas vamos dando sequência à entrevista, vamos ver o que vai acontecer até o final. Não sai daí. Foi bom? Muito bom, parabéns. É a Boêmia Pilsner. Essa cerveja aqui, a gente ganhou aqui esse nome de Pilsen para nossa cerveja, de esperto que o brasileiro é. Mas de Pilsen a nossa cerveja não tem nada. Peraí, faz de novo isso aí. Tintim. Tá bom. Desejar o seu saúde. Que dá a santa, por favor, só manda pra mim, viu? Pode deixar. Um bom apreciador de cerveja, viu uma oportunidade de negócio nas cervejas artesanais, não é isso, Ângelo? Exatamente. Você é proprietário aqui do Barão Cervejeiro, onde está acontecendo aí esse evento de degustação de cerveja artesanal, e hoje é aí um dos propulsores, além de ganhar dinheiro, também incentiva a fabricação da cerveja. Como é que é esse negócio? Então, o Barão Cervejeiro, ele já completou agora em fevereiro um ano, no mercado de Sete Lagoano, né? Essa iniciativa surgiu através de uma pesquisa que nós fizemos na região e, de acordo com o que foi levantado, no período de 6 meses, nós chegamos à necessidade de que Sete Lagoas poderia crescer com o mercado cervejeiro. Sabíamos de um grupo aqui em Sete Lagoas de apreciadores de cervejas artesanais. E posteriormente, nós sabemos do Homebrew que viemos a participar desse grupo. Foi aí que nós conhecemos o Márcio, né, o André da Mal e o Lucas, que são proprietários aí da Mal Cervejaria. E posteriormente, o Eduardo. Mas você já era bebedor de cerveja artesanal? Olha, meu primeiro contato com cerveja artesanal foi com a Barker, numa antiga chopperia que existia em Sete Lagoas, ali na Duarte Paiva, esquina com o Kit no Bocaiúva, se não me engano. Há quanto tempo isso? Isso aproximadamente foi em 2008, uns 9 anos. Então já tem bastante tempo. No primeiro contato para cá, você virou um apreciador de cerveja artesanal? Olha, eu vou te falar uma coisa, não vou negar para você que eu não me apino cervejas artesanais lá para cá, não. Mas com certeza, a partir do momento que eu provei ali uma cerveja da Bach, um chope da Bach, eu vi que realmente havia algo diferente naquela cerveja. E então a admiração por aquilo. Depois veio a Krug, através de uma choperia, né, que eu conheci em BH. Então a apreciação ela foi sempre aumentando. A partir do momento, né, nós fizemos esse estudo de mercado aí,
para a gente conhecer o produto que a gente ia trabalhar, nós tivemos que, obviamente, provar a cerveja artesanal. E aí que o encantamento pela cerveja artesanal em si, ele aumentou. Né? Eu falo com meus clientes aqui que isso aqui é um caminho sem volta, gente. A pessoa, quando ela começa a tomar cerveja artesanal, quando ela vai tomar uma cerveja que não é uma artesanal, ele fica meio, não digo assim, né, questão de qualidade, é muito superior. É muito superior, sabe? Não dá pra gente comparar. Tá bom? E é um bom negócio vender cerveja artesanal? Olha, é assim, tá bom? O Barão Cervejeiro tá aí, repito, estamos aqui um ano no mercado cervejeiro, abrimos em meio à crise, abrimos, né, já com o pé na quaresma, que querendo o consumo, ele cai bastante. O mercado ele volta a aquecer mesmo a partir do mês de junho, julho, né, que ele volta a ter um consumo maior de cerveja artesanal. É porque é uma iguaria que não é barata. Se você for comparar, sim, com a industrializada... É um item supérfluo. Né? É um item supérfluo, mas que tem uma clientela fiel. Claro, com certeza. Né? Mas qual é o preço médio de uma cerveja artesanal? Olha, eu vou falar pelo meu negócio. As cervejas aqui, elas variam do preço de R$10 a R$37. Uhum. É, consigo vender umas cervejas mais caras aqui? Com certeza posso ter cervejas mais caras. Porém, né, de acordo com o mercado sexto-lagoano e pelo público que a gente quer atrair no primeiro momento, seria a gente colocar cervejas artesanais mais em conta, mais acessíveis. O pessoal às vezes, né, Juninho, ah não, vou tomar cerveja artesanal, não, que é muito caro. Então, o Barão Cervejeiro, ele vem para Sete Lagoas para desmistificar isso daí. Né? Falar para o pessoal, olha, tem cerveja boa e barata. Mesmo porque o teor alcoólico da artesanal é muito maior que a da industrializada, né? Nem sempre. Não? Nem sempre. É uma cerveja, por exemplo, que eu gosto até de tirar como um parâmetro aqui na nossa loja, é a Prusa Pilsen, que hoje é recordista de venda na loja. Ela é 4,5 de álcool, comparado a uma Skol, que é 3,9. E o que ela tem de melhor, então? Ela é puro malte. É uma cerveja que ela não tem de junto. Essa aqui que nós estamos bebendo. Exatamente. Vamos ver se ela é puro malte mesmo. Eu não sei diferenciar, não, mas que ela é boa, ela é. Obrigado. Mas e qual é o perfil de quem frequenta a sua loja? Como é o perfil de quem compra, quem vem bebendo a cerveja artesanal? Olha, hoje em dia não existe mais essa de que apenas o público A e B consome, não. Tá bom? Isso não... Hoje, a pessoa, quando ela gosta, de uma, procura algo de qualidade, não importa o dinheiro que ela tem no bolso. Obviamente, né, se a pessoa, né, ela tem ali, está, né, apertada, ela não vai tomar uma cerveja artesanal. Até as contas dela para pagar no mês ali, ela não vai priorizar a cerveja artesanal. Às vezes vai, porque a artesanal é o dobro ou triplo da outra. Verdade. Às vezes ela toma uma artesanal só em vez de quatro. Exatamente, três, acontece como isso. Como degustação. Acontece. Porque o foto artesanal, até onde eu percebi, é o paladar, o sabor. Né? Você degusta uma cerveja artesanal. Sim, com certeza. É. Uma coisa é a seguinte, né? Aconteceu recentemente conosco aqui, um senhor de 85 anos de idade, ele nunca tinha tomado uma cerveja artesanal na vida dele. E ele veio à nossa loja querendo conhecer a tal da cerveja artesanal, que ele falou. E a partir desse momento, ele é um morador do bairro aqui em Santa Luzia, né, um morador antigo. Eu não sei, eu vou saber agora informar o nome para você. Mas a partir do momento que ele teve o primeiro contato, ele já veio em nossa loja, já nos visitou pelo menos umas três vezes, querendo a cerveja artesanal. E hoje ele fala que está cansado de tomar escola. Está com 85 anos, ele já conhece muita cerveja. Muito. Né? Então ele já tem um parâmetro bom para falar que a artesanal é boa. Muita cerveja boa e ruim também. Agora, quantas espécies de cerveja você tem aí? Olha, tem muita cerveja atrás. O Barão Cervejeiro ele abriu com cerca de 220 rótulos. Distintos? Sim, distintos um do outro. Uhum. Tá bom? Hoje, né, a gente posta muito na cerveja de 330 ml, que é a Sublime 15. As cervejas desse tamanho. É a barricudinha, já tem a barricudinha artesanal. Essa aqui é, essa é a Tupiniquim, a melhor cerveja do país. Eu já não conhecia. É, então o que acontece? Nós apostamos nesse mercado de cervejas menores, a princípio. Porém, né, se você pagar, por exemplo, uma cerveja dessa aqui, ela custa R$18. E essa mesma cerveja que a Johnny, por exemplo, aqui no Barão Cervejeiro, ela é vendida a R$16. É quase o dobro da litragem, se você for pensar.
Então, em termos de custo-benefício, a pessoa, obviamente, optava por pegar uma cerveja de 600ml. E hoje, nosso mundo de rótulos é disso aí, né? Obviamente, nós estamos eliminando ainda a cerveja da nossa prateleira. Não digo que não vou trabalhar somente com 600ml, porque... É questão até do custo-benefício, né? Ainda mais no país como o Brasil, onde a economia é tão instável, o consumidor tem de fazer conta. Exatamente. Não, né? Dá só para ir pelo paladar. É, hoje o paladar está com 160 rótulos aqui. Agora, tem alguém aqui que já bebeu de todas? Você já bebeu uma por uma? Olha, é difícil falar. É, você está com a caixa forte aí, você já tá, já cabe. Eu engordei de um dia para cá, eu engordei. Melhor sobrar que faltar. Uma coisa assim, para você vender seu produto, você tem que conhecer, a primeira coisa que tem que fazer é você conhecer seu produto. Você já bebeu? Você vende. Não. Não, hoje em dia acontece, né? Um trabalho que a gente faz na loja aqui, para cerveja entrar, uma cerveja artesanal entrar aqui, como não é de uma grande fábrica, a gente pede sempre 3 unidades. Essas 3 unidades aí vai para o conselho. É, vai para o conselho da casa. Um para cá, a gente experimenta uma cerveja e as outras 2 cervejas eu convido clientes da loja. Isso é, se você vier na nossa loja aqui. Seletos, mas clientes seletos. Não, não nesse aleatoriamente. Não, aleatoriamente. Logicamente nós pegamos, né? Às vezes nós convidamos um cliente, né? Uma pessoa que já entende mais de cerveja, para ele avaliar aquela cerveja ali. É, você então, podia me chamar só nesses dias, de graça? De graça, pode. Eu quero ver só nesses dias. Com certeza, lá de amanhã em diante vai saber. Ô, Juninho, chegou em uma experimentação nova. Pode contar comigo. Com certeza. É, então a ideia é essa, né? Até mesmo para o cliente ele ter o feedback. Agora você expandiu o seu negócio, não só na cerveja, como também de insumos. Exatamente. E também de maquinários para quem quer fabricar. Sim. Isso aí é um estímulo, porque você está criando, inclusive, concorrente. O cara que faz a cerveja dele, ele pode perder. Com certeza. Mas vamos falar uma coisa, né? Ainda somos, ainda, Juninho. O mercado nacional de cerveja artesanal é muito pequeno ainda. Tem muito a crescer. Tem muito a crescer. Hoje nós somos 0,7%. Mas é um mercado que incomoda muito, porque as próprias grandes cervejarias já vêm adquirindo aí artesanais consagradas. Sim. A própria Ambev. Sim. Né? Já pegou aí alguns. Claro, com certeza. A própria Heineken mesmo, hoje ela adquiriu a Brasil Quirim, e a Brasil Quirim era dona da Baden-Baden, né, e de outras cervejas artesanais. É, a minha ideia aqui no Barão Cervejeiro aqui não é questão de, ah, vou criar concorrente, o cara ele vai deixar de comprar mostra na minha mão. Não, isso aí é para mim o seguinte, eu quero mais que o mercado cresça. Até para que incentive, né, digamos o seguinte, olha, a B-Rock, por exemplo, que é uma cervejaria daquela cidade, assim como a de Vera, eu Lunar também, enfim, e outras cervejas, outras marcas lagoanas, que eu aposto que serão grandes ainda no nosso mercado. Todos eles começaram com panela. Isso é, pensa bem, eu te vendo aqui hoje aqui um insumo para você fazer 40 litros. Amanhã você pensa em fazer já 100 litros. Daqui a 2 anos você vai estar produzindo 1.000 litros da sua cerveja. O que impede da pessoa estar começando hoje ela crescer assim como as outras cervejarias? A Frost, por exemplo, se não me engano, né, pelo que eu conversei com o Paulo, o Fuss, no caso, ele começou com a panela, o Márcio começou com a panela. E aonde eles chegaram? E onde é que eles chegaram? Eu estou te perguntando. Não, pois é, onde que eles chegaram? Está aqui, tá aqui uma cerveja já, aqui, ó. Já tem uma demanda. Eu estive em Ouro Preto semana passada, a cerveja estava lá em Ouro Isso Preto. Isso aí, de uma panela. Precisa de uma panela. Agora eu vou te fazer uma pergunta, geral. Qual é a sua bebida alcoólica preferida? Olha, hoje é cerveja. Tá bom, é... Né, artesanal? Sim, com certeza. Hoje é, querendo ou não, né, eu me entrego, eu não digo de corpo e alma, porque a gente tem outros negócios também, que é parte de eventos, enfim. É, mas isso aqui hoje para mim, até eu conhecer mesmo a cerveja artesanal, a minha bebida favorita até então eram bebidas destiladas. É, então, era o uísque, enfim, eu não vou entrar em detalhes porque... Né, porque o passado te condena. A partir do momento, né, com a verdade, quando eu tomava Esquadrão, eu achava grandes coisas. Então, em 2009, quando tive a minha primeira experiência com a cerveja artesanal, eu falei, opa, peraí. Né, e a cerveja artesanal, seguindo o exemplo do nosso jovem de 85 anos, que já viveu muito pela vida, sim,
pela qualidade, pela matéria-prima, pela forma que ela é fabricada, ela fideliza o cliente? Com certeza. Então, com certeza. Você tem a certeza de me falar que a cerveja artesanal é um bom negócio? Sim, com certeza. Então, eu repito, estamos aqui com... temos um ano de loja no mercado cervejeiro. Esse mercado nosso hoje, o Barão Cervejeiro, nos próximos dias ele já vai lançar o site. Esse site já está pronto já. Se alguém quiser lá ver um pouquinho lá, não está liberado ainda para compra ainda. Mas nos próximos dias, as compras do site barãocervejeiro.com.br vai mandar para qualquer lugar do país. Sim, e a grande aposta nossa, Juninho, nesse site, a nossa grande pegada é o mercado mineiro. Eu tenho cervejas aqui de São Paulo, Paraná, enfim, Rio Grande do Sul, né, Rio de Janeiro, tem cervejas aqui, mas nesse site nosso, apenas cervejas de Minas Gerais. A nossa ideia é sempre fortalecer o mercado mineiro, porque Minas Gerais ainda tem muito que ganhar ainda. E já vem dando sinal aí, claro, de aceitação e adaptação, que nós já temos várias feiras, e todas elas, em Belo Horizonte, aqui em Santa Lagoa, vocês mesmos já realizaram alguns eventos, 2 anos consecutivos. Inclusive, ano passado, faltou estande. Faltou cerveja no último evento. Faltou cerveja, né? Acho que foram 18. Foram 16 cervejarias. 16 cervejarias, mas ficou gente na fila de espera. Hoje nós temos uma fila de espera de aproximadamente cerca de 10 cervejarias. Querendo participar do evento. 10 cervejarias, tu liga toda semana, olha, me coloca nesse evento aí. Se quer, porque tem gente que... Sim, uma coisa, eu tive uma conversa recentemente em Nova Lima, com um dos proprietários de uma cervejaria lá, e ele falou comigo assim, olha, participar do evento de cervejarias hoje, não é um ou outro momento que a feira é boa, não. São várias cervejarias, eles têm um grupo deles. Quando o evento é bom, se espalha. Haja visto que já tem uma cervejaria de Curitiba, nos procurando para entrar no nosso evento. Todas as pessoas. Nosso nome do evento nosso é Cerveja Gerais. Você também, como um comerciante, com essa bagunça, você para mim é até turco. Né? Você já está entrando no evento que você já organiza. Uhum. Nós já degustamos, já falamos da cerveja como negócio, e no próximo bloco nós vamos aprender um pouquinho a questão da fabricação da cerveja. Não sai daí. Faz parte também, tá? Se quiser isso, não dá certo. Dá certo. Eduardo, você é produtor de cerveja artesanal? Estou tentando. Você produz cerveja artesanal e vinho também, né? Agora me chamou a atenção que você não bebe. Não. E qual que é a graça de produzir cerveja e não beber? É que não vai te dar prejuízo. Thank you.
último bloco do programa de hoje, desse especial cerveja artesanal. E nós começamos hoje trás para frente. O Máximo embebedou, me encheu de cerveja no primeiro bloco. E agora nós vamos começar com o Marcílio, que é o fabricante, o responsável pela matéria-prima para fabricar cerveja. É isso, Marcílio? Eu juntamente com o Márcio, né, e o restante da turma também, o Anjo, o cervejeiro. A união fala a força, né? Que seja unido, um degusta, o outro fabrica, o outro mente. Não, todo mundo passa tudo junto. Todo mundo junto? Junto. É, mas a sua parte agora é me explicar aí como que é o processo de fabricação de cerveja. Perfeitamente. Né? Agora a cerveja artesanal, que hoje já tornou uma febre no país, muita gente fabricando, inclusive dentro de casa. Mas agora, quem está começando, é muito difícil fabricar uma cerveja? Não, a gente não fala que não é difícil, na verdade, né? Existem procedimentos que a gente tem que seguir, mas difícil não é, né? Eu posso dizer os passos da fabricação. Começa lá na malteação, mas você não faz isso. A malteação tem empresas próprias que fazem isso. Depois tem a moagem, que ela também você não precisa fazer, porque pode ser feito nas lojas que vendem os ingredientes. E aí começa a parte que você faz. Você vai selecionar os ingredientes. Você vai na loja, seleciona tudo mais, compra a panela, compra o restante todo, né, dos utensílios, e aí começa a escolher sua receita e a fazer. Mas qual que é o manual básico para quem está começando? Quem está começando agora precisa de quê? Bom, tem muita coisa, na verdade, até difícil de selecionar. Já estou usando, mano, estou querendo ficar só com a parte de bebê mesmo. Você já falou que não tem jeito de fazer mais nada? Não, tem muito jeito, mas aí você me disse que já estava desanimado antes. Não, né? Mas agora eu estou animando de novo, me ensina aí. Bom, tem as panelas que você tem que adquirir, né? Afinal de contas, você tem que esquentar o líquido com a água e com o malte para poder extrair o açúcar, que lá na frente, depois com as leveduras, vai formar o álcool, né? E aí você tem que ter uma panela, afinal de contas, onde você vai esquentar isso se não for uma panela, né? Depois de uma panela, você precisa de vários utensílios, mas basicamente uma pá para você misturar com a panela. Você precisa também de um resfriador de temperatura futuramente, antes de colocar a levedura. Precisa também do local de fermentar essa cerveja. E aqui do lado até tem um maturador também, tem um maturador cônico, né? Um fermentador cônico. Mas você pode fermentar também uma vasilha mais comum, que é uma vasilha mais quadrada, com um baldinho mais quadrado, que não tem grande... O iniciante que está começando agora, na verdade, tende a ser um apreciador que se aventura aí pelo ramo da fabricação de cerveja. Qual que é o investimento inicial mínimo para quem quer começar a fazer uma cerveja dentro de casa? Depende muito do que você quer. Mas o mínimo, o básico? Ah, básico, cerca de R$1.000 a gente consegue fazer um... Fabricar uma cerveja dentro de casa? Consegue fazer sim. E aí eu estava conversando aí com o Anjo lá do Barão Cervejeiro, que é uma das pessoas que tem aí o comércio que vende a matéria-prima. Isso, né? Hoje é fácil você conseguir a matéria-prima para fabricar cerveja dentro de casa? Hoje é fácil. Em Sete Lagoas, depois que o Barão Cervejeiro, inclusive, veio, ficou muito fácil. Porque antes o pessoal ia em Belo Horizonte, atrás disso aí, e aí tinha viagem, tinha cansaço, né? E aqui não, aqui é muito rapidinho, 10 minutos, sai da sua casa, vem aqui, seleciona, o pessoal para o cervejeiro sabe tudo, e é muito fácil montar, não tem receita. Eles montam para você a receita na hora, eles te dão todas as dicas de que você precisa para fazer a cerveja, entendeu? É muita coisa, mas na hora que conversa, é fácil de saber o que tem que fazer, não é difícil, é muito, mas não é difícil. Entendi. E qual é a matéria-prima básica aí para você começar a fazer sua cerveja? Precisa de uma água mineral, é tranquilo, qualquer lugar você pode comprar. Tem que comprar também o malte, né? No caso a cevada, que vai fazer o malte. Depois disso também a levedura, o lúpulo, né? Basicamente isso aí. Aí você pode incrementar depois, colocar açúcar, colocar outros tipos de ingredientes. Inclusive a forma do ingrediente, a quantidade, vai interferir aí no tipo da cerveja. Com certeza. O Márcio aí já deu uma aula no meio do programa, quais são as espécies de cerveja, mas essa quantificação aí vai influenciar no resultado, não é isso? Vai, com certeza. Uma receita, cada questão que você alterar, vai alterar a receita. Cada tempo que você alterar dentro do processo altera, cada forma de misturar, tudo altera. Você é do Home Group, do Sete Lagoas, que é um grupo aí de associados, de fabricantes de cerveja e apreciadores de cerveja. Hoje você já tem uma bagagem grande, quanto tempo de fabricação? Mais ou menos um ano e meio já, né? Inclusive fazendo pós-graduação já, participando dos cursos, organizando. Inclusive você já tem uma fábrica de cerveja, uma marca. Que é essa marca. E qual é a sua marca? É a Terra Lupulada. Terra Lupulada. Eu quero chegar na seguinte conclusão. Quem não sabe nada, gosta de beber, mas também quer produzir. Tem como fazer curso para aprender, cursos rápidos, ou tem um processo longo aí para até chegar na sua primeira garrafa? Não, isso aí é tranquilo. A gente tem aluno, inclusive, que nas primeiras vezes já acerta
já fazem cervejas maravilhosas. Então, é o que que é? A gente mesmo faz o curso, se prestar atenção no curso que a gente faz, você consegue sozinho fazer sua cerveja depois, sem problemas. Basta prestar atenção, porque nós vamos dar todas as dicas do que tem que ser feito. Então, não é um mistério, não. Tanto é que está se proliferando, né? Por aí afora, né? Nós estamos aqui na região de Santa Lagoas, já existem quantas fábricas aí artesanais de cerveja? É difícil de medir. Medir amadoramente. É difícil de medir. A gente fala hoje em dia cerca de 50 pessoas fazendo 50 cerveja. 50 pessoas fazendo para consumir ou para venda? Não, é mais para consumo. Para venda a gente pode falar que tem uns 10, mas assim, em alto nível são poucos ainda. E qual é a produção mínima para quem faz dentro de casa? Quantos litros de cerveja tem pessoa? Ué, rapaz, tem gente que eu conheço que faz 5 litros dentro de um apartamento. 5 litros de cerveja, isso dentro do apartamento. O apartamento tem linha, panelinha e faz. O ruim é que o tempo que gasta para fazer 5 litros e para fazer 10, 20, 50 é muito parecido, é quase igual. Então a pessoa vai gastar o tempo, que tem hoje em dia dinheiro, e vai ter pouco cerveja no final, né, do processo. Então eu não indico, mas não é impedimento. Se a pessoa quer fazer, quer testar uma receita, ela pode. A pessoa que aí quer fazer uma cerveja de qualidade, o que influencia muito? É se aprimorar nos cursos ou é a prática? Eu diria que são os dois, né? Geralmente, prática e teoria, eles andam juntos, isso aí é milenar, na verdade, eu diria, né? Então, na prática, qual a maior dica? Anotar tudo que faz. Por quê? Porque a cabeça da gente, ainda mais hoje em dia, com tanta informação, a gente esquece. Então, anota tudo, até se a pá cair no chão, anota, porque às vezes aquele micro-organismo da pá lá vai fazer essa cerveja ficar boa. O segredo do negócio. Pode. Às vezes pode ser uma fazinha suja que pode fazer a cerveja. Pode ser suja, né? Porque senão vai começar a virar uma porcaria também. Mas eu diria que é uma forma de ilustrar que qualquer detalhe tem que ser anotado. Isso na questão empírica, questão prática. A questão teórica é estudo de estilos para poder enquadrar a cerveja lá, estudo de como você pode reaproveitar as leveduras, como você pode otimizar esse procedimento, mas isso aí é mais para frente. Não precisa de estudo. Tanto no vinho quanto no uísque, nós temos as chamadas safras, que geralmente aí é um detalhe de determinada produção. Isso pode acontecer na cerveja também. Sim, por bem e por mal. Por bem e por mal. Fator de clima, fator aí da matéria-prima. Às vezes, se você mudar o fabricante, pode interferir com sua cerveja. Pode. O transporte, a temperatura, tudo. Isso aí pode interferir em tudo. Você já está com um tempinho de experiência, mesmo porque você é mais dedicado. Além de um ano e meio, você está constantemente, inclusive, organizando evento, organizando curso, bebendo cerveja, né? Qual a dica que você dá para quem está começando agora para seguir aí uma linha de qualidade, no mínimo, aceitável? A primeira questão é realmente a higiene, porque tem que higienizar tudo, você já tira muito problema do procedimento, do processo. A outra questão é sempre estudar, sempre se aprimorar. Em Sete Lagoas, principalmente, é perguntar para a gente que faz há mais tempo, que está disposto a falar, né? Bom, faz o curso com a gente, bacana, mas não precisa fazer o curso para aprender. A gente está disponível, pode perguntar, pode entrar em contato com o telefone, WhatsApp, etc. A gente está sempre aberto, porque a gente quer, acima de tudo, divulgar a cultura cervejeira, né? Então, essa é a dica, higiene e estudo. Parece uma coisa básica, mas a higiene, muitas vezes, tem cervejeiro que não liga muito para isso, faz meio que nas coxas, ou até depois de ter tomado a mais, assim, mas isso é muito importante, evita muito. Qual é aí a repercussão na qualidade do produto, na escolha da matéria-prima? Porque hoje muito se fala que as cervejas industrializadas, elas não têm mais aquela matéria-prima que se tinha antigamente. Se fala, inclusive, que tem cerveja feita de canjiquinha, se fala muito em que não se usa mais a cevada, né? Qual é aí a importância da escolha, da qualidade da matéria-prima no resultado da cerveja, inclusive para essa? Não, com certeza. Tem elementos que você coloca na cerveja que eles vão te dar um álcool superior, e aí o álcool superior te dá ressaca. Essa é a grande questão, entendeu? Muito açúcar, por exemplo, vai te dar ressaca. Por que muito açúcar? Porque o açúcar extraído do malte também é açúcar, claro. Só que o açúcar com nutrientes em volta, que faz uma fermentação de maior qualidade. Então, se você pega um açúcar, passa o açúcar refinado e coloca muito de forma desmedida, vai sair um álcool superior e vai te dar ressaca. E existe isso mesmo? Cerveja sendo feita com canjiquinha, seja feita com milho? Existe, mas em alguns casos até, digamos, é bom. Até mesmo as acervas mineiras, associações de cervejeiros, eles fazem isso como desafio, entendeu?
Eu mesmo tenho um amigo na minha pós-graduação, ele pegou o milho mesmo, ele até postou a foto. Pós-graduação de quê? Tecnologia cervejeira. Tudo bem, menino renomado aí. Estudando, né? Tem sempre que estudar. Basta só beber, né? Não, não sei não. Tem que saber fazer. Não, com certeza. Só beber é alcoolismo, você tem que estudar a cerveja. Mas aí, se você beber estudando, não é alcoolismo. Não, porque aí é aprofundamento intelectual. Porque eu digo o seguinte, o tempo que você está estudando, o tempo que você está lendo, você está deixando de beber. Tá entendendo? Você não consegue beber e estudar ao mesmo tempo, não existe isso. Então não tem como. Mas eles falam que tem que usar a teoria com a prática. Não, mas a teoria com a prática é de forma medida, tranquilo, não é? Um de cada vez. Um de cada vez. Mesmo que a prática seja maior que a teoria. Não é pegar o famoso beer pong, né? Coloca lá 2 litros de cerveja e bebe aquilo ali em 5 segundos, que tem isso aí nas festas universitárias, né? Não é isso. É beber, até o que a gente teve no curso, é harmonizar, é conhecer o terceiro sabor, que é a junção entre a comida e a cerveja. É algo, é como experiência mesmo. O que, né? Que a cerveja artesanal, ela tem de diferente da industrializada? Bom, para começar, eu diria o carinho. Né? O carinho por aquilo que está sendo feito, né? Porque, geralmente, você próprio, ou alguém que tem muita confiança sua, vai lá na loja, vai selecionar os ingredientes, vai cuidar, vai ver como está sendo feito, vai ter todo o cuidado que na industrializada é processo, é rápido, ninguém quer saber que é dinheiro. Então isso faz diferença, assim. Até que a propaganda do Sazão lá, né, do amor, feita com amor. Isso faz diferença, assim. Fora também as questões, às vezes, de ingredientes como milho, que o milho não é o grande vilão, não é esse o problema. Até uma questão é essa, mas colocam um milho transgênico nas bebidas, colocam vários tipos de coisas que nem se sabe mais, quanto que não seria artesanal, não. Você sabe tudo que está lá dentro, você escolheu, você estudou, entendeu? Então é algo mais intimista até, é uma experiência mais completa. O que é usado na cerveja industrializada que você jamais usaria na sua fabricação de cerveja artesanal? Tem alguma coisa? Bom, a princípio eu diria que os conservantes, a princípio. Mas eu, então a cerveja artesanal tem uma durabilidade menor? Tem uma durabilidade menor do que as outras, a princípio. O que eu digo a princípio? Eu também não posso dizer que depois eu entendo que vale a pena usar um conservante para o meu produto chegar a mais pessoas, para atingir mais pessoas e às vezes não cai tanta qualidade. Então a princípio eu não usaria, como eu não uso. Entendeu? Mas a princípio. Porque a gente também tem que respeitar as cervejarias industrializadas, que também existe um know-how, não é só criticar, eu não critico. Tem gente que gosta. Sim. Né? Prefere até que artesanal. Agora, um fato que não há de se negar, que o sabor da artesanal, a propriedade da artesanal, a consistência da artesanal, é superior que o industrializado, até porque, pela forma que você falou, é feito com muito mais carinho e com muito mais individualidade para quem vai consumir. Sim, sobretudo visa uma experiência gastronômica, essa palavra, experiência. Não é simplesmente beber, não é, ah, eu vou beber, eu estou com um problema, eu quero. Não é isso, não é isso, não, não bebo, não é para isso que serve a bebida. A bebida é para ter uma experiência agradável, entendeu? É para levar alguém que você gosta, os amigos, uma namorada, e ter aquela experiência, relaxar, é conhecer. Porque para mim, a gente está aqui para poder conhecer coisas novas, né? Essa é a função nossa na vida, na minha opinião. Né? É isso aí. Então, para finalizar o programa aí com chave de ouro, qual cerveja artesanal você recomendaria para os nossos telespectadores? Eu não diria qual, eu diria quais. Eu recomendaria a cerveja da Terra Lupulada, da Malta Cervejaria também, né? Da Divera e da Bihope, que são cervejarias fantásticas. Você aprova, tá? Aprova. Setor de qualidade aí? Com certeza. As demais tem que ver. Bom, e depois dessa... Só fechar aqui, ó, vai conseguir ensinar o pessoal. Verdade, você quer me ensinar como é que se fecha a cerveja. Isso aqui, ó, que bacana. É a mocinha, chama Emily. É italiana, hein? Vamos lá. Olha como é fácil, galera. Fez toda a produção, depois é só fechar, ó. Pega aqui, coloca o carinho, né? Vamos lá. Pronto. Tá fechado. Tá fechado. Bom, então depois desse mesmo prazer de termos essa peregrinação aí pelas cervejas artesanais, de conhecer a Emily e uma série de outras meninas encantadoras, chegamos ao final de mais um Entre Linhas e até a próxima edição. Comecei bebendo e agora nós vamos começar fabricando. E vamos começar com o Arce. Bota aí. Vem bananone. 1, 2, 3. 3 artesanais. Até o próximo programa. Então, vamos fazer de novo, nós vamos ser atropelou, eu vou fazer. Now you
seen a sort of a tippler's way where the love of the liquor for Tim was born. Help him on his work each day to drop with the crater every morn. Wipe me an animal, dance to your partner, wealth the floor, use on her shade. Wasn't the truth, I told you so, there's lots of fun at Finnegan's Wake. One morning Tim felt rather full, his head was heavy, which made him shake. Well, he fell off the ladder and broke his skull, and they carried him.